E aí pessoal, hoje eu tô aqui com a, com a minha avó, em São Luís do Paraitinga né? E hoje a gente vai fazer uma entrevista com ela hoje, né? Pra contar da experiência dela, né? Da, da vida dela, né? Da infância que não foi nada fácil, né minha avó? E, e ela, vai, ela vai deixar registrada aqui um, a história dela, né? Então ela vai contar a experiência que ela teve, né? O... Minha avó, é, hoje a senhora tem quantos anos? 80. 80 Oitenta anos. É, qual que é a data do nascimento da senhora? São de mil novecentos de março. 1943? É, então, de março. É, a senhora teve quantos irmãos? Quatro. Quatro irmãos? E quantas mulheres? Quatro mulheres e dois homens. total são seis. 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 Mas cresceu só mulher. Foi só mulher que cresceu. Os homens é, eles morreram tudo? Meio criança. Ah, morreu? Uma cobra matou, uma cobra matou. Tinha quatro anos. E o outro morreu agora. Ah, então tudo pequeno? Pequeno. E a senhora lembra? Não, eu não. Não lembra? Já mais velha que eu. Ah, era mais velho. A é. senhora era das caçulas, não? Não. Tinha mais duas mais é de mim. Mais duas abaixo da senhora. E a, a senhora foi nascida e criada na onde? Na roça. Na roça? Bairro do Marçal. Bairro do Marçal. É bairro fazia meu pai. Meu pai era dono de 70 alqueiras mil... Ah, o, o, o meu bisavô é. era Pessoal dono é. de 70 alqueiras de terra. No é. é. bairro do Marçal bairro do Marçal. Fica aqui em São Luís ou não? Município da Redenção. Ah, município da Redenção? É. Ah, então a senhora veio de lá? Não, de lá não, não. De, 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 Aí depois que eu, eu namorei, a minha mãe morreu, e vendeu o terreno, na fome Marília. Ah, de lá? Vim do Marília com 14 anos. Mas a senhora nasceu nesse bairro Marçal? Marçal. E aí a senhora foi para Marília? Marília. E lá foi. Lá eu vim lá, eu vim lá com 14 anos. Com um 14 anos. Aí, aí pra casa, né? Aí morei lá, lá, no, lá no bairro do. bairro do Rio Abaixo. Oh, Ô, vó, mas ah, essa é a idade sua, até os 14 anos, como é que foi a vivência da senhora lá, em Marílio? Lá era bom, lá era maravilhoso, lá era bom. Era bom? Lá era. E a senhora chegou a morar cá de sapé lá ou não? Não, lá não era pra sapé. Não? Lá era casa de, de tabuinho secada de tava coberto. Ah, é a casa de tábua, vó? É. Era a casa de tábua. Dava tabu. chuva, e inchava. Dava o sol e arrepiava. Ah, entendi. Secava, aí parecia as frestinhas, é. vó, nas tábuas? É, eu encontrei uma mais fora de aí dentro. E aí a dentro, cobertura dela, como é que era, vó? Tabuinho também. Era de tábua também, vó? Tabuinho, tabuinho, tamanho, tamanho guardadinho. Não valia nada. É? Ela, ela só dava café. A Lara era uma fazenda de lavoura de café. É, é mas eu ganhava eu mais dinheiro. Meu pai fazia bonequinho pra vender, né? Ah, a senhora fazia bonequinho pra vender? Fazia. Ô, vó, mas o a, o seu pai, ele ele cuidava da fazenda de café? Não. Ele trabalhava na fazenda. Ele trabalhava na fazenda? Era empregado. É. Ele vendeu aqui. A terra dele foi embora para lá para trabalhar de empregado? É. Vendeu 70 mil reais por 10 mil reais. Era 10 mil reais? Que falava? 10 mil reais? Acho que era coisa. Era, Era mil reais. E era difícil, vó? Essa época? Não, mais ou menos. Porque o, o dinheiro não, não era mais a base de troca? As coisas? Ou também. Por... Não, vendia mesmo. Vendia, vendia? Vendia. Ô, vó, o sol está meio quente. Vamos mudar um pouco, vamos mudar um pouquinho pra cá. Sorte, tá bem aí, não? E pra mim tá bem. Tá bem? Então, a minha vida foi assim. Então, até os 14 anos, a senhora ficou lá em Marília, né? Não, fiquei mais. Eu fui pra lá, pra lá, com, pra lá com, com, com 11 anos. 11 anos em Marília? É, fui, fui pra lá quando minha mãe morreu. Minha mãe morreu, meu pai vendeu tudo pra andar embora. As duas eu fui pra lá mesmo. Ficou pra lá. Aí vocês vêm embora de novo pra cá. Não vem pra cá de não. O, o, novo. Não, não gostaram do lugar? Não se adaptaram? Não, não gostava, meu pai não gostava, meu pai gostava lá. É, ele gostava? Ele não gostava. Não mãe. gostava? Pai não. Daí voltou pra cá. Aí voltei pra cá. Pá. Pra... Aí o compadre dele, o compadre, tio Dodoro que morava mora, mora. Tio Dodoro fez a casa de pai. não vem morar pra de novo. Nós gostávamos da mãe, eu não gostava. A senhora gostava de lá? Ah, nós gostávamos né? moçadinha, né? Entendi, vô. De lá eu tinha, acho que... Peraí. Aí devia ter uns 13, 14 anos quando eu vim para lá. E a senhora foi quantos anos pra lá? Pra lá eu fui para lá, eu tinha uns quê? 11 anos por aí. 11 anos. 11 anos. 11 anos. E já ficou tão uns quatro anos lá? Uns 4, 3 anos? É mais ou menos. Mais o pai mais. não gostava não. não gostava, o pai, não gostava. E a senhora falou que fazia bonequinha, né, vó? Para vender. Para vender. Eu ganhava a mais dinheiro que meu pai. Sabe quantos anos não tinha? Tinha uns duas para três anos. Fazia, fazia boneca vender. Minha, a menina rica deixava comprar na hora e vou comprar mim. E essa bonequinha era feita do que, vó? De pano. De pano? Fazia cada bonequinha. Aí ia achar, passava o cavaleiro e dentro que usava aquele peleco, caía pelo peleco e a fazer cabelinho. Pra enfeitar, para pra colocar cabelinho é. da boneca. Iava larginho, brinquinho, fazia, ia fazer doainho. Linha preta. Fazia sujeirinha, fazia muito boneco a muito. Ô oh, vó, daí essa infância, a senhora ficou um tempo lá, né? Uns 3 anos mais ou menos, então, vó lá? Mãe. Mais. Mais? Mais. A senhora ficou dos 11 anos até os 14 lá, não? Você vinha lá, já era moça já. Já era moça já. É. Você então, ficou uns 10 anos, vó ou não? Não, acho que uns 7, 8 anos. 7, 8 anos. É, bastante tempo, né, vó? A minha irmã mais velha, ela ficou lá mesmo. Ficou lá mesmo? Ficou. A mais velha. É, a mais velha. Aí vocês vieram embora pra cá? Mesmo lá. Na onde daí? Lá no bairro Marçal. Bairro Marçal. Não, não, pera aí. Não. No bairro Marçal, o bairro Marçal, a senhora nasceu, né? Onde não, que o seu é pai, pra... onde que o bisavô é. tinha terra, é tudo. É pra cá no bairro do Bento. Ah, é pra cá. Mas fica o mesmo sentido não? Não. Não, é o contrário. É o contrário. Lá onde mora a família, Rita? Sei. É o bairro dos Bento. É dos Bento. Lá a senhora já tinha quantos anos, ó? eu casei com 20 anos, né? 20 anos? Então... Primeiro namorado mesmo, primeiro namorado primeiro, primeiro namorado. casa aí. Foi, foi com o vô. Aí ficou morando lá também, ou vô não? Não, daí veio lá ali pra baixo Santa Cruz Aí depois de casado já vem morar no bairro Santa Cruz. É, em frente do Brasil Vento. Entendi. E ali morou quanto tempo, vó? Ali, ali a sua mulher nasceu. Tá? Fazia tempo. Entendi. A minha mãe é, a, é as primeiras, né? A minha mãe é a da mais é, velha, né? É. E a senhora teve oito filhos, né, vó? Oito filhos. E os oito filhos é tudo vivo, né? Tudo, tudo vivo, nenhum aborto, nada. Tudo vivo. E dali do Santa Cruz, vó? Ali como é que foi ali? Então dali da, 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 o da, da, meu marido mudou andar no bairro do, do Rodrigo Soares. Qual que é o nome do bairro, vó? O bairro do Rodrigo Soares. Bairro do Rodrigo Soares? É. É aqui mesmo, em São Luís. Município da da Serra. Município na da, da Serra. Entendi. E, e, a, e a, a senhora chegou a morar na casa de pau-pique, ou minha avó? Não, não Ali não era pau-pique. Ali não era? Não. Não. Ali não. Ali já era telha. era. Não era papinho, mas era ninguém sabia que era papique. E, e o vô trabalhava nas fazendas ou não? Como o seu vô. Já foi mal, não sei, né? Ele então, trabalhava do que, vó? Ele era pedreiro, trabalhava em Batuba. Ele era pedreiro, trabalhava em Batuba. É, Lá mesmo ficava o dinheiro Ah, mas, mas então Já ele. O então ele que as casas não foram, Ah, então ele. Ele também é um engenheiro. Ah, ele, ele, ele era em... mestre de obra. Ele é mestre de obra. Entendi. Será que eu puxei dele então, vó? Puxou. Puxei ele? Então, então o seu lado do lado do seu pai? Lá do, do meu marido. Ele era, ele era marceneiro. Marceneiro? É. Pai, o, o, pai, o. Ah, o pai do, do meu avô? É. Ele é marceneiro? É, marceneiro, serrado. do. Sabe aquela serra, aquela serra, como um pedona? Então, do dois. Porque eu gosto muito de mexer com madeira, né, avó? E ele gosta de madeira? Eu. Nossa, umas coisas que eu gosto de mexer com madeira, né? O pai, pai, um pai do meu do meu marido. O meu bisavô, é. ele fazia muitas coisas de madeira. Fazia de madeira, tudo. Tudo madeira. O vó, mas a, a senhora ficou então morando em Santa Cruz é. e a senhora era dona de casa? É, a dona era de dona eu, de casa. É, dono dona do lar, né? Dona do lar, né? Não, não, não tinha serviço. Também não, não pegava empreita. Limpa feijão, limpa de mínimo. Assado de pasta Assado de pasta A senhora pegava para ajudar na, na renda. Pra fazer tudo, né? Pra fazer tudo, né, vó? Pai e mãe do no mesmo tempo, né? É. E, e, o, e o vô lá né, em Ubatuba, trabalhando? Daí saiu do emprego. É? Aprontou plantão saiu, né? Ficou pouco tempo. Entendi, vó. Ô, ô vó, mas o... É... Foi muito difícil, vó, essa época? Aí era, ver é Eu vida vida né, não vou, né, Então, essa época a senhora... Passou meio apertado, né, minha vó? fome fob. Nós ia um bababaco um, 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 feio. E como é que era a, a, as, as coisas, avó? O feijão, o arroz, como é que era nessa, antigamente? Quem plantar, plantar, o que plantar, tem que comprar carne. Mas daí trocava, não? Não, comprando, não comprando. É. é. Mas assim, antigamente não tinha base de troca? Não. Não, não no, na Não, teve não. Não. Se tivesse feijão, não não, não tinha? antigamente antigamente era farto, não tem. Então, pai, minha era, mãe, era fartura, minha vó? Era fartura. Usava o que o meu pai com só sal que era só Só estava que era o resto tudo tinha, vó? Tinha tudo. Farinha minha mãe vazia, Sabão minha mãe vazia. Minha mãe era muito velha dele, mas muito, muito, muito. Minha mãe usava o meu pai. Mas, o minha avó, mas é, é, tinha fartura porque todo mundo plantava. É, plantava. Plantava de tudo. O, o vôo plantava de tudo. De tudo, de tudo. tudo. De tudo. Nós sal, que Mas o sal vinha de fora? Então, na na entendeu? Nas na vezes. Não era, não, era nós agora, era a venda. Era a venda? venda. Antigamente era a venda, é, né? Nós o sal. Sal que nós A gordura é a gordura de porco? Sal, porco. Matavam um, um capão por semana. E colocava é. nas latas daí? É, nas exatamente. latas. Na fumaça. E ficava quanto, é, quanto. Quanto tempo matava um porco? Um por semana. Um por semana? Era bastante então. E o resto assim de, de abóbora, dava tudo pro porco. Entendia todos entendi. os coisas. Tem muitas coisas. Minha mãe mandava a batata doce do porco, mandioca. Minha mãe fazia de mim minha mãe fazia mãe mandioca. Minha mãe fazia sabão vender mas é Ah, tudo. É, então. Não, não é mais, não é então só comprava então só o. Só que eu não tinha no sal. Era sal. sal. Era lamparina? É, não, não. lamparina. Não, não. E quando a senhora viu, vó, a primeira vez a, a luz elétrica, o que que a senhora achou? Quando a senhora viu a primeira vez? Ah, coisa mais linda, né? É, vó. Ah, conforto né Conforto. Conforto. Moreninha ninguém mais sobe, meu irmão. Moreninha sobe quem quer. Sabe quem que é, né, vó? Sabe quem que é. Tem os outros e pensam um pouquinho do tempo da taia. Achavam que hoje em dia é tudo rico. Vó, será é por causa disso, vó, que as pessoas não dão valor? Que hoje é tudo fácil, assim? É. É? Né? Porque antigamente, antigamente não não era assim, né, vó? Roupa. Como é, como é que era a roupa antigamente? Mas, é a roupa era sempre remendo, só remendo. Só remendo? Mas era feito do que, a roupa? Não, é venda normal, não, Mas a senhora não chegou a usar roupa de... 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 de pão, é, daquele saco de açúcar? Não, mas já deu não. Mas chegou a ver? Não cheguei a ver. Chegou. Não é porque não... E eu, quando meus meus 10 anos, era dono do meu nariz pra trabalhar, né? Eu fui já uns 8 anos de idade. E, e o... E o bisavô já tinha já um... um dinheiro já, que... que quando vocês era criança ele já tinha já um dinheiro também? é a minha mãe deixou, né? Ah, Quando a minha mãe, mam, mam, agora minha mãe chegou, ela morreu, meu pai, elas tomaram doença dela. A doença que deu, foi, nossa, disse, né? Foi o que nós né? É 200 mil de visão. Ah, foi câncer? um tinha médio. É só curador. Tinha bastante curador, vó? Só curador, não tinha médio. Mas tinha bastante curador nessa época? Tem, tem. Só remédio de mato. Mas os, os melhores remédios é o de mato, né, vó? É, o melhor. De... Né? O qual que a senhora usava? Não eu não usava? Mas naquele tempo nós não tinha sabão, nós lá. Mas que nem a minha mãe fazia, a minha mãe também A senhora lembra os, os nomes, não? Lembro Mas o meu não lembra, acho que... Uma febre é... Cordão de frade Qual que é o nome? Cordão de frade Cordão de frade? É, ele dá assim Eu sei qual é o Cordão de frade. É. Eu Pai do céu. Eu também não conheço. Então sim. Lá na roda não namoramos aí. Mas esse é pra febre. É. Ih, pra diarreia. Pera de diarreia. Marcelinha. Marcelinha. Que eu tinha que ir o rapaz, ele cortou tudo. Entendeu? Marcelinha, realmente é muito de arreia. Dor de do estômago. Nós estamos em báls, né? Balsa. Pela lila. O, o, e assim, pra dor de cabeça? Tinha remédio pra dor de cabeça ou não? Agora sim, mas que tempo não sabia, né? É, hoje... Sabe aquele remédio ali? Sabe aquele remédio? Conhece? Qual, Aquela Que tá no muro ali. É. Não sei então, qual que é. Que é. Arnica. Arnica. É antibiótico. Pra que que é? Porque é infecção. A infecção é a arnica. É. Mistura com alguma coisa ou não? Só ele? Pode tomar só ele. É. Mas toma. mas toma que jeito? Com água ou com é, leite? Fá o chá. Fá o chá. Só, só, só Arnica. Pega a sozinha dele, lava a sozinha dá um chá. Mas isso era, era o, o bisavô que fazia? Quem minha que mãe. fazia nessa época que não tinha remédio? A minha mãe fazia. Ah, a bisavó que fazia? É, a bisavó. A minha mãe. minha mãe. Então a bisavó, né? Minha, é. né? Já é quantos anos, vó? Já morreu mais de 3 anos. 43 anos? Na minha família, mais de só eu. Todo mundo morreu, não. Hoje a senhora é a, mais, a que está mais durando? Eu, só eu. Né? Tá com 84, eu, né? Não, 80. 80 anos. Tá oitenta. com 80 anos? 80. A senhora fez 85, vó? Não, 80. 80 em março. A senhora fez 80 em Sempre março? Eu já fiz 80, vó. Estou em 1981. Entendi. Fiz aí anos, ela em março. Em março. Em março. O, mas é, ela que, ah, é ela que fazia os remédios. É, Ela que fazia os remédios. Quem tivesse doente. É. E depois do parto, como é que foi o, o parto? Porque a não mãe, tinha hospital, né? Ela era parteira. Ela era parteira? Era é parteira, é parteira. É. Também também tampo de parteira. A senhora é de parteira, então? É. A senhora foi nascida é. de parteira? Ah, não, meu, meu pai e minha mãe sozinha Meu pai, vem pai e minha mãe. Ah, entendi. Minha mãe saiu em separado. Aí quando a minha mãe ficou assim dentro, meu pai fazia. Naquela época, né, vó? É, é, é tudo parte normal, né? Nem, é, né, no... não tem esse negócio que, que tem agora. O né? uh, avó, qual, qual parte da vida da senhora que a senhora foi mais feliz, ou hoje a senhora é feliz? Não é feliz hoje. Hoje? Hoje, porque hoje depende de mim mesmo, né? Entendi. depende de mim, mas tem vários de nós mesmo, pra mim, graças a Deus. Sou aposentado, graças a Deus. Tem a mulher que cuida de mim, tem a minha filha que cuida de mim. E... A senhora, vó, é... A senhora também já foi operada, né? Já passou por um momentos difíceis. Várias vezes. Várias vezes, né? Eu quatro vezes aqui. Tinha cinco e uma. O pau tinha oito anos. Sabe, eu sabia que eu a folha do, do Tomatinho Azia dá remédio? Eu sabia. A dor de dente. Sabia, é... A folha também. É, fungera, folha de, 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 de goiabeira, né? É, a dor barriga. Não, foi goiabeira. É pra dor de sangue, né? Não, também, gagarejo. É, também. É. De ameixa. É. De, de ameixa. ameixa. Ah. De batata. Foi da não, ameixa boa. Então, eu já escrevi de muita batata. vez, acabou. Pois. Uma é. coisa que eu, que eu... Depois eu corto aqui, tá? Eu, a gente pega as melhores partes e coloca, Tá. É. O, o que eu peguei e, e fiz e é verdadeiro, é, eu tinha umas dores no estômago, né? Eu macetei, peguei a casa da batata e mastiguei. Na hora sai a queimação. Pedadinha, é. Como é que pô, né? Essa batata mesmo que a gente compra. Olha. É, é batatinha Batata, batata normal. Então, a queimação, você come essa você... coisa Eu fui, eu comi um pedaço da batata com casca e tudo. Como é que pô, né? Ô, vó, mas agora eu vou aí, e assim, é, naquela época, o açúcar, como é que era o açúcar? Acho que é o açúcar era assim, mas não é o nome, ma ma mascavo. mascavo. É. Mas... mas não adoçava com, com rapadura? Ah, Não adoçava, é, é não é E o café de cana? Eu usei uma vez, velho. É? O senhor chegou a usar bastante? Usei muito. Não... Não, não, não gostou, não, não, não tinha que usar, mas é foi, é. Vô, eu tomei lá, agora um tempo atrás, eu gostei, eu não sei porque, uma vez só, né? Uma vez, uma, uma vez só, né? A é, minha é, não tem certo aqui. Enjoa? É, né? Ah, não. Quando eu era criança, nós bebi, porque era, era o que tinha pra nós beber, era café de cana. Era. Mas hoje, de cana. É, eu você quis arrondar. Você quis arrondar os ouvidos, né, Arlinha? Você quis arrondar os Ô vó, mas então o café, é, você tomou muito nessa época? Foi criado, foi criado. Foi criado? É. Né? E, e café? Chegou com colher café, não? Muito. Muito. Aqui não, não, ou não, não. lá em Marília? Aqui também, aqui também. Aqui também? Vendi café, vendi café. Mas não foi pra mim, não não, né? Eu trazia esse carro no pilão e trazia aqui, não se dá pra vender. Nós dois, né? Ele vende 300 páginas, eu fiz 2.900. Pessoal, o meu tio vai entrar na entrevista agora aqui. É, esse aqui é o filho mais velho. A minha mãe é mais velha dos homens. Ele é o mais velho, né? E ah. ele pegou uma infância é, sofrida da minha avó, né? Na época do, do de café, né? Eu. Quantos anos você tem? Eu? É. 57. 57. É, você nasceu. Que dia? Eu nasci dia 23 de novembro de 1965. Então, conta para nós como é que foi a história do café, né, que vocês vendiam, é, né, Tra vendia, colhia café, né? Nós colhíamos o café em coco, colocava no terreiro, secava, aí depois nós tocava no pilão. Daí nós socamos. É Amém, é bem, amém. Não, eu também, mãe. É eu o eu senhor. Não não. Você foi. Pode falar novo, Cardim. Aí o. Pode falar. É o do café? Do café. Então, o café era, era socado no, é no pilão. Aí nós trazia aqui pra cidade, pra, pra poder vender. Deixava no sol? Deixa no sol. Deixa no sol quanto tempo? Você tem mais ou menos assim ou vai depender muito do sol? Ah, de ah, tem. Um dois meses do sol. dois meses. Um dois meses? É. Um, dois meses. é. Pra daí, para ir pra ir pro pilão. Daí vai no pilão. Pro pilão. E tinha. É, a mar. assim Tinha assim tipo. o nome não? O nome do café? É. Café mesmo. Não, mas por é café. Por café. café. Por café. Não, não tinha o nome do do. do, do... Não, não. Entendeu? Depois que é, se socava, né? É, banava, né, banava ele, banava, daí trazia de cidade para vender, para E a mãe trazia, e a mãe como era o meu café, eu daí eu comprava roupa para mim. A mãe, o, o dinheirinho que ela ganhava, ela comprava roupa para os outros irmãos, porque nós era muito pobre. E nessa época aí ela morava na onde? Lá no Lá no, no bairro Santa Cruz. Cruz. E, e você tinha quantos anos nessa época? Ah, agora você tem Uns dez anos. uns 10 anos. Uns 10 anos. É. uns 10 anos. E aí ficou um bom tempo assim. Ficou. Um bom tempo assim, no café. No café. E entregava na onde? Aqui na cidade. Aqui, na cidade, aqui, Porto Cruzeiro. Né? vinha nos na no Deus vai. Disse de, de de para ele e vendiba todo mundo aí. para todo mundo. Sendo amigo. Isto, isso, isso é da amiga. E e chegou a fazer mais coisa, não, era só o café. Olha é só o café. Não, é só o café. Só o café. É. só vou na na pegar meu pé na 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 ali. Vamos abastecer na do lado. É. Eu eu a mãe né, só papasto. Depois nós né, fomos lá no Mirto Barro e eu com a mãe fazia planta, cuidava de planta. Então a lata começou é. a... lá no, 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 no bairro Santa Cruz, quando nós, nós cheguimos passar até fome. Aí, aí o Cotoninho de, deu, deu o café para nós com Para nós não, para todo mundo. Daí eu com a mãe fui. Aí foi onde eu caí, eu, eu subi no pé de café com a lata no pé. É no pescoço, vocês ficam assim comigo, que eu peguei e quebrei o braço. E, e como é que era colher de café? Era na lata? Como era, é que era? Era na lata, eu coí na lata, uma amarrava no pescoço, assim, colhia. E, e a mãe... E a mãe... A, a, e tem a bateia, né? De... De, de bambu. É. é. Era um jacá? A bateia, que vocês era, falam... Era um jacazinho, você um jacacac... amarrava aqui, você ia colhendo. Entendi. Corria até você aguentar, né? De, não, não podia, encher, X nós. Então, você para Aí eu fiz dois mil e pouco. Minha bomba os gases, você vai para a defesa. Tomou o, dinheiro. Foi o, meu, tomou, o meu dinheiro dele. Tomou o dinheiro da mãe, o meu dinheiro e ele foi, foi para Tabaté. Tá Aí é lá você... ele gastou com quem? Quem que eu mais bicicleta cara? Ah, então foi, foi nessa época que vocês levantaram um bom dinheiro. Então, estava mais de dois mil e novecentos ou aí 타고 dinheiro para comprar casa aqui na cidade do Padre João. Em duas casas. Sabe a de casa E nessa época tinha quantos anos? Então, eu tinha uns 10 anos, 10 para anos por aí. Ah, nessa época do café, é. É, eu achei que foi um tempo, vocês levantar esse dinheiro. Já tinha uns 14, 15, anos. então não foi coisa rápida no caso. foi coisa. Coisa rápida. E duas casas. E tudo que que um exemplo café saía tudo. Ah não, quando sei que o que tu sei, que aqui vendia Vendia tudo Eu andava a comprar roupinha para eles na Mas já tinha roupa normal já? É roupa normal nessa época? É, sabe? tinha, mas quem, quem vestia roupa boa que hoje... Hoje, hoje não é, até trabalho tá com a roupa boa, né? Não pode dizer né? ninguém hoje em dia ninguém hoje ninguém pode dizer, ah não Ah, as coisas estão tá ruins, está ruim de É de viver, hoje em dia ninguém passa fome É Todo mundo tem televisão você sabe, olha, nós andávamos mais ou menos daquilo lá pro, pro Trevo Lagoinha, para nós assistir televisão. Não era, é, mãe? É. É verdade. Da uns 10 quilômetros? 10 quilômetros. Pra assistir televisão. Mas não era antena, e outro, não era antena assistir não. Daqui a pouco passaram em sentar no fio lá, você tinha que correr lá, tocar ele para você poder assistir. É verdade verdade e, e, e nós íamos aí para assistir novela e nossa eu era apaixonado por causa da televisão né que a gente era bobo nunca tinha visto A puxa a gente tomava banho, né? Eles vão explicar pra nós como é que eles faziam para limpar a bucha e como é o tratamento, né? É, mas tem, tem que esperar ela ou não? Quando ela ficar grandona, já tirava ela. E depois que ela nasce, ele demora quanto tempo, sabe? não? Demora um pouquinho? Quando ficava escura? Ah, quando ela tá podre, né? não presta Ah, porque ficou muito tempo ali, não, ninguém pegou? Ninguém pegou? Aí ah, escureceu, manchou?